Vejo-me a tratar Walter Pise por diminutivo. A partir do testemunho de 5 ex-presas políticas, conheça a história da mais cruel agente feminina da PIDE. Eu achava que aquilo era aquela mulher, não era uma mulher, era um monstro. Era, fazia assim, a minha cabeça era uma bola. Toma, uma, toma, de um lado e do outro. E depois a impotência que eu sentia. Madalena das Dores Oliveira, a primeira mulher chefe de brigada da PIDE, que se impôs pela forma desumana e brutal com que torturava homens e mulheres. A PIDE Leninha, 2 episódios em estreia. Quarta e quinta-feira à meia-noite, na RTP1. Nunca quis vingança, mas tenho muita pena que não tivesse havido justiça.